Um agricultor precisou ser socorrido pelo helicóptero Arcanjo 03 após cair de uma ribanceira de aproximadamente 30 metros, próximo a uma cachoeira na comunidade de Varaneira, no interior de Vitor Meireles, no Alto Vale do Itajaí. A vítima estava em local de difícil acesso, com dificuldade de movimentação, em local de risco para nova queda. A vítima foi ancorada, imobilizada em maca de resgate e preparada para o içamento com a aeronave. Foram retiradas algumas árvores com a ajuda de populares para clarear a área, onde após a retirada da vítima, foi atendida pela equipe médica da aeronave Arcanjo 03, onde recebeu atendimento avançado na cena. Após estabilizada, foi conduzida ao Hospital Santa Isabel, na cidade de Blumenau. Maurício Samp para a RWTV, o Alto Vale Passa Aqui.